Pessoal do Drops de Jogos, nós estamos aqui com a Dani Serru, que está fazendo as trilhas de Pavu e Mark of the Deep. Dani, fala um pouquinho, você me falou agora um pouco de como você elaborou as trilhas dos jogos e o que você está achando da Perifacon. Eu estou gostando bastante, eu estou achando muito organizado. Eu não tinha nunca vindo antes na Perifacon. Eu também. É, eu estou gostando bastante, assim, eu acho que a arte de Salem está incrível. Aqui a área onde a galera está mostrando o jogo está muito legal, então eu estou curtindo bastante. Amanhã a gente vai estar aqui de volta. Eu trabalhei no Pavu, que está como expositor, e também no Mark of the Deep da Mad Mimic. E a trilha dos dois eu tentei ir para uma pegada bem orgânica, só que também misturando outros instrumentos que dessem textura e tudo mais. A trilha dos dois ela é fantástica de uma forma diferente. Então, do Mark of the Deep é mais sobre piratas, sobre um mundo um pouco mais destruído, trágico, dramático. E a trilha do Pavu é muito mais sobre buscar a beleza na natureza e nas coisas que a gente olha no dia a dia e não vê, tipo, essa fantasia, essa magia. Foi bem legal fazer a trilha dos dois, estou gostando bastante. Deixa eu te fazer uma pergunta, a Erika Caramelo estava falando agora que você veio do Woman Game Jam, de iniciativas feministas. Como é que você se sente num evento voltado para a periferia, para a diversidade, com pessoas pretas, com mais mulheres? Como é que você está vendo tudo isso? Cara, é um alívio. Porque eu acho que quando você cresce como uma minoria, independente de qual minoria você seja, você meio que nunca sente pertencer, sabe? Em eventos de jogos, ou até jogando com seus amigos, no colégio, na faculdade, você sempre sente que você tá ali, mas ao mesmo tempo, como se, sei lá, nunca tinha me sentido tão pertencente a algo. E é a primeira vez que eu fui na Woman Game Jam e eu vi todas aquelas mulheres lá, e pessoas não binárias também. Eu olhei e falei, cara, eu não acredito, eu pertenço aqui, eu me sinto acolhida, assim. Eu acho que esse é um evento, tipo, a Perifacon me faz sentir muito assim. Mesmo não sendo uma pessoa de periferia, eu vejo a diversidade e as coisas que se cria, o tanto de diferença que tem da cultura, tipo, normal que a gente vê no mundo, né, no dia a dia do Brasil. E é tipo, cara, isso é muito foda. Tipo, eu queria ter isso todo dia, sabe? Me faz sentir muito orgulhosa de ser brasileira e fazer parte do mercado de jogos, né? E tem uma coisa legal da Perifacon também, né? Que a sala aqui tava lotada em determinado momento e as pessoas jogando jogos brasileiros. Isso é muito bom, né? Sim, nossa, é incrível. Tipo, ter esse reconhecimento da galera daqui é muito legal. Porque a gente sabe que trabalhar pra gringa dá mais dinheiro, trabalhar pra gringa às vezes, né, você tem mais reconhecimento, às vezes você tá em projetos um pouco maiores, mas eu acho que todo o sonho de todo desenvolvedor brasileiro fazer jogos pro Brasil, sabe, pro nosso público, pra poder ter o que a gente sempre quis ter, assim. Então é muito legal mesmo ver isso acontecer. Tá certo, então Dani Serru aqui com a gente. Pessoal, fiquem de olho aí na Perifacon, que tá muito bacana o evento, gente. Até mais, tchau, tchau.